A transmissão de comando aconteceu no Paço Municipal. O sargento Jeberson Lisboa, que atuou na cidade durante os últimos 6 anos, passou o comando para o subtenente Antônio Sérgio Dinardi. Jeberson Lisboa destacou campanhas educativas que foram realizadas para a conscientização dos condutores e agradeceu o apoio durante sua passagem pela cidade. Graças a Deus, tive muita amizade, muita gente comprometida com a segurança aqui, né, do Cianorte. Então, levo com grande satisfação muitos amigos aqui da nossa região. Eu acredito que levando informação ao público jovem, esse público vai ter uma formação melhor quando for começar a conduzir seus veículos. Então, acho que foi uma grande satisfação da minha parte levar o conhecimento do público do Cianorte, da região, esse tipo de informação que eu acho que é muito importante para o conhecimento dos condutores que trafegam pela nossa rodovia. A cerimônia contou também com a presença do comandante da 4ª Companhia da Polícia Rodoviária Estadual, capitão Rodrigo Giroto. Sargento Jeberson demonstrou seu valor, a sua competência, então ele foi chamado para prestar serviços na sede da 4ª Companhia. Ele vai assumir uma função de sargenteante, estará sendo ali o nosso auxiliar direto nos serviços administrativos da 4ª Companhia. De acordo com o capitão, para reduzir acidentes na PR-323, é preciso prudência dos motoristas. Nós solicitamos, orientamos e cobramos dos usuários que respeitem o Código de Trânsito Brasileiro, que respeitem os demais usuários, que respeitem a si mesmo, a fim de evitar acidentes. A vida é nosso maior patrimônio. Então a pessoa tem que respeitar o Código de Trânsito, o limite de velocidade, não fazer ultrapassagens em local proibido, não ingerir bebida alcoólica, ter prudência. Na verdade, é o grande X da questão. O prefeito Bonjorno parabenizou a atuação do sargento, que deixa o comando da Polícia Rodoviária em Cianorte, e saudou o novo comandante. O prefeito tem batalhado junto ao governo para a mudança da localização do posto da Polícia Rodoviária. Além de existir esse pedido, e já está protocolado em Curitiba, já um comprometimento até do secretário de Segurança, agora surgiu um fato novo. Nós conseguimos 2 milhões de uma emenda parlamentar do Ricardo Barros, o ministro, para a gente fazer uma paralela, que vem lá do Master até no viaduto. Talvez em virtude disso, teremos que tirar o passe atrás da Polícia Rodoviária, mas o pedido está lá, tem até uns desenhos já feitos. Vamos continuar pedindo, vamos continuar lutando, porque eu acho que é importante. Com essa paralela, mais importante ainda, porque não teria por que ter a Polícia Rodoviária ali. Mas é uma luta, não é uma obrigação, ou seja, de recurso do município. O Estado precisa fazer, questão de estratégia, de local, mas o município está atento. E estamos pedindo, estamos solicitando com a ajuda do Jonas. Eu tenho esperança que até o fim do nosso mandato a gente consiga deslocar ali o batalhão da Polícia Rodoviária lá para baixo. O subtenente Antônio Sérgio Dinardi assume a Polícia Rodoviária de Cianorte e espera contar com o apoio de toda a comunidade. Os desafios são enormes. Eu creio com o apoio da população, da imprensa e do poder público, os obstáculos serão vencidos. Dinardi disse também que vai intensificar a fiscalização para combater o tráfico de drogas e o contrabando de produtos do Paraguai. Nós temos ciência dessa situação e, por isso, a Polícia Rodoviária Estadual está presente dia e noite nas operações, tanto no controle como na fiscalização.